Ele tá variando, o que que tá acontecendo? Quebrou não, quebrou? Ué? Esquentou demais. Deixa eu ver. Mostra aqui na câmera. O que que foi que aconteceu lá? Ué, Marcos? A peça esquentou demais. Mostra mais perto aqui. Parece que esquentou demais e derreteu. Derreteu. Nossa, isso aqui eu não gostei não. Não espremi nem. Foi 1 litro de suco que eu espremi e ele derreteu a peça. Oh my gosh, tá quente pra caramba, velho. Aqui essa peça aqui, assim, pra poder mostrar. Eu não tô conseguindo dar foco, galera. Ah, isso aqui é. Eu não gostei disso aqui. Como é que pode? E tá quente isso aqui, ó. Essa peça tá quente. Pois é, essa parada esquentou demais. É. Peça de plástico. E apesar de estar correndo líquido aqui por fora, né, esquentou muito. É uma parada estranha. Meia boca, dislike, hein? Dislike. Essa parte eu não gostei, não. Dislike Achei que ia agora. ser da hora. Quantas laranjas que foram? Tá, foram uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito laranjas que ele espremeu até dar essa pane. Vamos ver, a parte aqui tá funcionando. Tá nem funcionando. Ele tá sem apoio. Funcionando, oscilando agora. É, agora. Porque tá faltando um lado. Tacou tudo, velho. Dislike. Ô, mãe! Dislike nesse aparelho, gostei não. Vou te mostrar. A peça esquentou. Isso. Espremi 8 laranjas, essa peça esquentou e derreteu. Aí galera, olha aqui o que aconteceu. Eu espremi 8 laranjas sem parar. A peça de plástico daqui de dentro. Bem que assim, olha só como que ela é igual a essa aqui. Ela esquentou, derreteu. Aí ela quebrou no meio. Aqui é outro pedaço dela. Aí essa peça aqui, quando eu peguei, tá bem quente. Resumindo, isso aqui tá muito meia boca. Muito ruim. Desse jeito, derreteu o negócio, fica bambeando lá agora assim. Tem que, quando for arrumar os espremedores assim, tem que arrumar um negócio mais robusto, né? Essas engrenagens de plástico, esses apoio de plástico danifica rápido. Eu usei isso aqui uma vez antes de usar agora para gravar o vídeo, não tinha dado problema. Porque eu espremi 500 ml de laranja, de suco de laranja e tal. Foi tipo uma metade das laranjas, eu usei umas 4. E estragou agora quando eu usei pra espremer 1 litro.
Supostamente não deveria acontecer isso aqui. Estragou. Virou tudo.